take your life with cocaine. But I am who I am, so I do what I can when I can, but I can't really do a damn thing. Fala, meus queridos, tudo bem com vocês? Aqui é o Nesk, bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez trago muito feliz aqui pra vocês a demo do Naruto Shippuden Ultimate Storm 3. Demo! É isso aí, olha com a minha voz estranha. Tradicionalmente, né, nos vídeos de Naruto, que o nome do jogo é cumprido. Cai entre nós aqui que o bagulho é louco, mano. Mas estamos aqui, configurações de voz japonês. Vamos que vamos. Você está pronto? Sim, eu nasci pronto. Nossa, eu botei não. Configuração de jogo, configuração de voz, japonês já foi. Agora sim eu tô pronto. Não menti, não nasci pronto, mas agora eu tô pronto. Vamos que vamos. Deixa eu aumentar um pouquinho aqui o som do jogo. E vamos lá. Aí, agora sim, rapaziada. Rapaze. Vamos lá, vamos ver o que, que tem a nos dizer. Masashi Kashimoto. Galera, vou mutar aqui, vou deixar vocês verem essa abertura aí e depois eu volto, beleza? É nóis! まさに命をかけて戦った。 飛ばすところも慎重に選ばなきゃ。
vai aí. Pois é, galera. Eu resolvi desmutar aqui porque eu preciso falar que a Namco Bandai, juntamente com a CyberConnect, mandou muito bem, né, cara? Como já vinha mandando bem nos Narutos anteriores, esse aqui não fica atrás, tá muito foda. Vocês viram essa cutscene inicial aí, velho? Vocês viram o Minato, cara, teleportando a... Caraca, como é que é o nome, velho? Beijing Dama, alguma coisa assim. Cara, épico, velho, épico. E eu tive que voltar também porque o terceiro Hokage não vai conseguir derrotar a Kyuubi sozinha, né? Ele precisa da gente, então vamos que vamos. Tá aí ele. É. Tá botando a moral aí, incentivando, né? Porque a galera já tava se cacando toda. Vamos incentivar mesmo o terceiro Hokage. Vamos que vamos pro fight. A Kyuubi não é páreo para nós. E o pior é que quem tá controlando ela é o Tobi, né, pessoal? Então, tudo depende aí do Minato, cara. O Minato é o que há, o Minato é o fodão. O Minato é o meu personagem favorito do Naruto. E ele é foda. Só isso que eu tenho pra falar dele. Uhul! Vamos que vamos. Toma! Caramba! Beleza, ele tá fazendo uns tutoriais aí marotos, mas... A gente já tá ligado aqui que a gente pode dar umas porradas nela e toma! Toma na cara! Quando der ai, perigo! Perigo, corre! Corre, perigo! Perigo, corre! Corre, perigo! Meu Deus! Parece que eu tô falando com o perigo, né? Do Todo Mundo Odeia o Chris. Corre, perigo! Vamos ali pra marca azul, véi. Vamos ali pra marca azul, véi. Toma. Sinta o poder desse bastão roliço e grande. Na sua cara. Beleza. Agora sim que ela vai começar a atacar um monte de coisa na gente. AB. Boa. Tá aí o pai do Choji, né? Vamos ver. Irado. A gente vai ter que apertar alguma coisa, né? Imagina. Que foda, galera. Muito feliz trazendo esse vídeo aqui pra vocês, viu? Espero que vocês curtam também aí. Duas estrelas, é nóis. Toma aí, Kyuubi. Aquilo lá não é gordura não, é excesso de gostosura, excesso de poder. Jogou longe, rapaz. Tá de palhaçada? Toma na cara! Mas essa gosta de um bastão roliço grande, hein? Nossa, ih, eu que tomei agora, mas beleza, beleza. Beleza na represa, pula, perigo, perigo. Nossa senhora, pula. Boa, boa. Olha lá. Agora é a minha chance de atingi-la a curta distância. Vamos lá pra marca azul. Corre pra marca azul, Brod. Não, a marca azul tava ali. Ih, toma. Ela já tá down já. Toma, na curta distância. Olha lá, vai morrer já. Será que tem mais uma vida? Ih, tomei na cara. Beleza, vamos levantar aqui. Rapidão, rapidão. Tem uma seta indicando pra eu ir pra lá, então vamos que vamos. Ali, ali, ali vai ser lindo. Boa. Katsuga! Ai, tem que apertar mais. Ah, peguei só duas estrelas, galera. Eu achei que já tinha acabado. Droga! Mas acho que até o fim da batalha eu consigo pegar aquela grandinha ali. Caraca, velho, que épico, mano. Não vejo a hora de pegar esse jogo full, mano. Full time. Nossa, me bateu ali no ar, velho. Ah, levanta, terceiro Hokage. Vamos bater na cara dela com a nosso bastão roliço.
Abaixa aqui, ô desgranhenta. Caramba, vamos sair daqui. Vamos pro lugar mais perto. Aqui mesmo. Não, aqui tá longe ainda, meu filho. Aqui, caramba. Toma. Toma. Ah, vai fazer nada aí, filho. Você vai tomar esse bastão roliço na cara. Nossa, tomei e voei longe, velho. Ah, eu tenho como apertar ali o LB. Aí, foi. Ah, não, foi nada. Eu não apertei porra nenhuma. É que o pai do... Opa! É que o... Ah, não peguei nenhuma estrela. Fui muito lento. É que o pai do Shikamaru aí chegou. Shikamaru? É isso? Ou eu tô confundindo as bolas? Sei lá, velho. Vai, vai, vai. Ui! 4 estrelas marotas. Tamo indo bem, tamo indo bem. Vai lá, Manolo. Boa! Falta só uma estrelinha pra gente completar tudo ali. Ataque! Cara, esse jogo tá lindo. A volta das boss battle, velho, tá foda elástica. Olha quanto Katum, cara. Katum, o Kakeno Jutsu. Que foda, foda. Já era. Faltou uma estrelinha ali, mas fazer o que, né? A gente tem que pegar o Tobi, cara. O Tobi tá controlando ela. Vocês podem ver que o olho dela ali tá com um Sharingan, mano. A gente tem que pegar o Tobi pra acabar com ele. E ele parar de controlar ela, porque tá sinistro o negócio. Olha lá, olha lá. Olha lá o Sharingan. O terceiro Hokage aí já tá veião, já tá morrendo já. É, não vamos perder. Vamos pegar esse bicho enorme, esse demônio do capiroto e vamos selar dentro de um bebê, por que não? Por que não? Vamos lá. Agora sim, Minato tá ligado nas paradas, vai lá atrás do Tobi. É, rapaz. Tobi não, Masked Man. Olha aí eu falando besteira aí. É o Masked Man, rapaz. Masked Man. Homem mascarado, vocês podem ver que aí tá com legenda em português. Isso aí vocês já devem ter percebido há 1,5 milhão anos atrás. Tudo em português, só não tem legenda, né? Mas o negócio é ouvir em japonês mesmo, porque é o que há. E vamos lá, vamos derrotar ele. Vem, vem. Vem tomar o combinho do Minato. Toma na cara. Bum. Toma. No ar aí pra você, ó. Vamos carregar aqui. Toma, toma. No ar, no ar. Ai, errei. Ui. Ação secreta. Vamos que vamos. Ação secreta na cara dele. Vamos recarregar o negócio aqui. O chakra. Rápido. Vamos finalizar ele com o ultimate, galera. Vamos tentar, vai. Opa! Beleza, então. Já é. 4 estrelas. Pra cima. Toma! Jardim voador. Nível 2. Quero finalizar ele com o ultimate. Vai! Ui, caramba. Vamos finalizar ele com o ultimate. Eu sou teimoso, eu vou finalizar ele com o ultimate. Caramba. Tá bom, vai. Vai assim mesmo. Ah não, ainda tem mais uma vida, cara. Que enganação foi essa? Beleza, beleza. Beleza, vamos acabar com ele então.
Caramba! Masked de mim é muito chato, velho. Para de defender, salafrário. Toma essa aí então na cara. É nóis, galera. É nóis que chumba. Aff, o que é isso? Legal. Aê, caramba. Beleza. A gente tirou o poder dele da sobre a Cube. Agora o Sharingan sumiu, olha lá. É lógico que o Minato é digno de ser o quarto Hokage. O cara é foda, mano. Não tá brincando não, né? Palhaço. Dado seu tom, ele não está brincando. Tá bom, Minato. Já tirou o poder dele sobre a Kyuubi. É nóis. Galera, se você curtiu o vídeo, não esquece de deixar o seu like maroto aí. Se gostou bastante, não esquece de favoritar o vídeo, porque vai me ajudar bastante na divulgação. Se você é novo nesse canal, não esquece de se inscrever, curtir a fanpage do Facebook, do canal oficial lá, e seguir no Twitter. Tá tudo na descrição, beleza? Não se esqueça de fazer isso, tá aí a mãe do Naruto, ó. Parece uma namorada, mas tudo bem. Sabe o Connect? I love you também. I love you too. E, galera, já disse tudo que eu tinha que dizer. É isso aí, eu vou deixar vocês com a cutscene final da paradinha aí do game, beleza? Mas é isso aí, valeu, falou, fui! Eu não sou um só, então eu não vou perder. わたしの勝ってるニビの方がお前の数倍じゃ邪魔だ。今なら私は捨てるぞ。お前とはくぐった修羅場の数が違うんだ。 老者、老いたとしても心弱き者には負けはせん。ロトン、白河龍河の術、あの力を解放する。そう簡単に屈しはせん。悪いな、手加減は苦手なんだよ。 命がけの戦いはこちとら慣れっこっすよ。もう止められないっす。俺様がトップ、全てを倒す俺様の丸でトップ。自分が決めたことに疑問持ったら終わりだ。サスケは何とかしてみせるし、 戦争だって何とかしてみせる。こいつ。<笑>リノちゃん、このまま戦場まで突っ走るぜ。俺は友を守りたい。そしてこの世界を守りたい。彼らは霧隠れ、忍び方な新種の善忍者たちだ。何とか巻き返さないと。勝者は後方に下がれ。俺が盾になる。この小言と俺を斬るつもりか。 もうこんな戦いはなしにしよう。やるぞ銀閣。俺たちに挑むなんて100年早い。不甲斐ない。これが今の忍びの力。僕がやる。僕が止めてみせる。喜ぶがいい。こいつと遊べる機会はそう多くはない。四代目ホカゲは 失敗なんかしてねえ。守るべきものがある限り最後まで諦めない。ミナトがそう信じたよ。私はナルトにかける。俺も出す。大丈夫。
Bandido.